Pessoal, é o seguinte, eu lembrei agora, eu e Madalena estamos aqui, mandar uns abraços do pessoal que eu tenho contato pelo WhatsApp, desses que falam comigo pelo WhatsApp, porque os que estão lá nos comentários, muitas vezes eu não lembro o nome. Eu tenho lá nos nossos comentários uma pessoa muito querida, ele assina Fat Phil, Fat de Fé, Phil, não sei se é, ele sabe com quem eu estou falando. E quero mandar um abraço pra você. E você tem um filho, né? Esse dia você me pediu pra mandar um abraço pra você e pro teu filho. Eu esqueci o nome do teu filho, mas você comunica pra ele isso daí. O Leandro Heringer. Você lembra o nome do canal do Leandro, bem? Ô Leandro, eu esqueci o nome do seu canal agora. Mas não repara não, que é porque é muita coisa, viu? Mas eu quero te mandar um abraço. E que você seja muito abençoado cada vez mais, tá bom? Deixa eu ver aqui quem mais que eu tenho. Pessoas que entram. Claudineia. Lá de Minas Gerais. Claudineia. Nós temos aqui no canal, acho que duas Claudineia. O Vieira. Ô Vieira, lá na cidade de Tarabai, nossa cidade natal. Um abração pra você. Hã? Manda pro seu Ayrton também. Ah, é. O seu Ayrton. Seu Ayrton foi... Foi não, é... Aquele amigo querido da horta lá que nos deixou gravar sobre ervas medicinais. A Jeane lá do Rio de Janeiro. Eu vou enviar outro abraço para o José Newton. José Newton lá de Salvador. Está sempre conversando comigo, mandando um bom dia. E aqui estou devolvendo para você. Irmão Zezinho de Minas Gerais. Irmão Zezinho de Minas Gerais. Ó, estamos chegando por aí qualquer hora dessa, viu, meu irmão? Seu Mário Nunes. Esse aqui é outro também que todo dia a gente conversa. Leandro de Charqueada. Charqueada é uma cidade que tem aqui perto. Apaixonado por cavalo, né, Leandro? Um abraço pra você, meu querido. Carolina de Minas Gerais, cidade de Alfenas. Estaremos passando em breve, se Deus abençoar, estaremos passando em breve na sua cidade e se der certo iremos na sua casa, mas vai dar certo sim. Marlene de Atibaia. Marlene, Atibaia, Madalena tá vendo ali, tá me ajudando. Marlene de Atibaia, um abração para você, para sua família. Tem uma pessoa de Caraguatatuba, nossa inscrita querida, chama Cristiane Soares. Cristiane, eu estou vendo aquilo que você me pediu, tá? Com carinho, nós vamos conseguir, se Deus quiser. Aqui na região é capaz que eu vou encontrar, nós estamos procurando. E você vai ter o que você precisa aí, assim que a gente tiver a oportunidade de conseguir. Paulo Basile, da cidade de Sumaré. Um abração, rapaz. Você mora aqui também, ó, como todos os demais. Fabiana de São Vicente, Litoral. Ah, Fabiana. Ela conversa mais com a minha esposa, né? Mora na cidade de São Vicente. Ela e o esposo dela. Então, Fabiana e esposo, um abração nosso. Tem um canal, pessoal, chama Natureza Sobre Rodas. É do Eliseu e da Lana. Eles agora estão morando numa cidade, ali pro lado de Tapetininga. Eles venderam a casa deles para recomeçar uma vida da forma mais simples, mas agradável e que vale a pena viver, né? E o Eliseu e a Lana estão recomeçando a vida. Entre no canal deles, Natureza Sobre Rodas, e dê uma ajuda para eles. Pessoal, é o seguinte, lá tem o número da conta. Eu creio que vocês não vão ficar mais pobres. Muito pelo contrário, vocês vão ficar mais ricos se ajudar esse casal. Se vocês mandarem 20 reais, 10 reais na conta deles, 15, 50, quem puder mandar 100, faça essa gentileza. Vocês podem ter certeza, pessoal, podem ter certeza. Futuramente, vocês que colaboraram vão ter até um lugar para poder passear. É o desejo da alma deles dois e da filha também que eles têm. E eles têm me ajudado muito, têm divulgado meu canal. E eu tenho percebido que através do YouTube... Eu e Madalena conquistamos muitas pessoas. E eles também são frutos da inscrição que eles fizeram no nosso canal. Nós também devolvemos a inscrição para eles e hoje somos amigos deles. Se eu pudesse, Eliseu e Lana, vocês sabem muito bem, se eu pudesse, agora,
eu estaria aí com vocês ajudando a erguer sua casa. Você sabe disso. No momento eu não posso, mas Deus sabe. E se tudo correr bem, eu posso sim. A sua casa não vai ficar só em dois cômodos, né? Então vamos lá, gente. Não custa nada. Se você fizer o bem, aprenda uma coisa. Quando você tem duas mãos abertas, alguém vem e tira dessa mão aqui, Deus coloca nessa aqui. Se alguém vem e tira dessa mão aqui, Deus vem e coloca nessa mão aqui. Se você tiver uma mão aberta e uma mão fechada, alguém tira daqui, ó. Não tem como colocar aqui, tá fechado. Não tem como você receber. Mas se você abrir a mão, e abrir a mão, Deus enche as duas mãos. É experiência nossa, né, Ben? Sim. Gente, experiência minha e da Madalena. Você ajuda, quando você menos espera, olha, Deus abençoando você de uma forma que você nem merece. Então vamos ajudar Natureza Sobre Rodas. Deixa eu mandar um abraço especial para a minha prima. Vem aqui. Vem aqui atrás. Júlia Angélica. Ai, tô com o cabelo seu. Ah, tá bom. Mais mulher, pessoal, né? Ai, tô com o cabelo não sei o quê. Vem aqui, nega. Vem cá. Bom, enquanto a Madalena não chega, Josué e Janaína, queridos amigos do canal Família Mineira. É outro canal também, gente, que a gente ama, que a gente quer um bem grande, que a gente quer um bem especial enorme também. De enorme de grande. É Josué Janaína Kaique. E a irmã dele chama? Carol. Carol. Tá bom? Vamos dar uma força também no canal Família Mineira. Aqui, ó. Quero mandar um abraço especial pra minha prima, Júlia Angélica. Eu obtive o contato dela esses dias, gente. Uma prima que eu nem conheço pessoalmente, mas eu quero conhecê-la futuramente. E muito breve, se Deus quiser. Ela é de... De onde mesmo? Belo Horizonte? Não, é de... Do Triângulo Mineiro ali. Ah, esqueci a cidade, gente. É do Triângulo Mineiro. Que vergonha. Mineiro. Não, é... É Minas Gerais. Uberlândia. Uberlândia. Já vou lá. Deixa eu achar mais alguém aqui. Esse daqui é o Sebastião dos Santos. Ô Sebastião dos Santos, o que aconteceu? Você esqueceu do Cício da Madalena, é? Nós não esquecemos do você, não. Mandei um zap pra você esse dia. Tá aqui, ó. Eu coloquei assim, ó. No dia 26 de agosto, ó. Vou cobrar você agora, viu? Que Deus renove tuas forças nesse dia, protegendo você em todos os seus caminhos. Tá aqui, ó. Você não viu até agora. Eu espero que você veja. Irmã Lúcia, essa querida é de Sorocaba. É da Igreja Cristã do Brasil. Pensa numa pessoa dócil. Né? E você, bem? Cássia de Brasília. Cássia de Brasília. Cássia tá sempre com a gente, né? Tem. Outra aqui, pessoal, ó. Claudineia Ávila. Um abraço pra você, Claudineia. Deus abençoe você e sua família. Outro aqui, faz tempo que eu não converso contigo, né? Valdir Aparecido da Silva e família. Deus abençoe você. Ó, eu mandei pra você um zap esse dia. Você não respondeu também, viu? Tô sentindo falta já. Tem outro aqui, esse daqui. É o Zélio dos Anjos. Ele é do Sul. É outro amigo querido, conversa sempre comigo. Mostra as belezas que tem lá. É, tá quente. Calor. Tá calor. Deixa eu mandar um abraço também aqui pra Lenice. Deixa eu ver aqui de onde ela é. Palminópolis, Goiás. Abração, querida. Lenice? É, Lenice. Ela tá sempre conversando comigo. Um amor de pessoa. Aqui tem um senhor chamado João. Ele é de Brasília. É, ele e a esposa estão sempre conversando conosco. Parece que ele é pastor, né? Você não lembra? O João, aqui, esse João aqui, ó. Ó. João, lá de Brasília. Eu acho que ele é pastor. Ele trabalha na obra. Um abraço também, viu? Bom, a pessoa sabe quem é. Esse aqui é um irmão preciosíssimo nosso. Lá de Magé. Esqueci de você não, moço. Um abração pra você. Deus te abençoe. Essa daqui é a Bete. Rio de Janeiro também. Do estado do Rio de Janeiro também. Muito querida também. Gosta de andar de bicicleta. Ela gosta de pedalar com a galera que ela tem lá. Deus abençoe. Vanderlei. Ô, Vanderlei precioso. Outro irmão da Cristã no Brasil. Mora em São Paulo. Esse é uma pessoa também querida. Eu mandei pra Ilma? Não. Ilma do Pará? Não, não mandou não. Abração, Ilma. Um beijão pra você, querida. Ilma do Pará. Pará. Tiago. É, esse Tiago aqui,
é do Paraná. Ô Tiago, você disse que ia conversar comigo esses dias, fiquei aguardando, você falou que tava, acho que em Curitiba, não retornou. Tô esperando, viu, meu amigo? Maria de Lourdes, essa aqui, gente, é outra pessoa. Preciosa, essa Maria de Lourdes, ela um dia nos conheceu e começamos a conversar, e eu ajudo as pessoas, e Deus me dá graça para isso. Pois o meu filho não foi lá em Santo André, na casa dela, e ela mandou muita roupa, gente. O Uno do meu filho veio cheio de roupas. Madalena pegou essas roupas, separou por família, já doamos essas roupas. As pessoas lá em Minas Gerais estão usando sapatos excelentes, roupas limpas, bonitas, porque quando é para doar alguma coisa, a gente doa aquilo que é para ser usado, né? Não é resto. A gente não doa resto. Tem um engraçadinho que entrou no canal. O que não serve, a gente descarta. É, o que não serve, logicamente, tem que ser separado para outra coisa, né? Tem uma pessoa que teve o carinho de falar, eu falo assim, o carinho de dizer que nós estávamos indo para lá levar as coisas para doar e depois sair com banda de porco, com ovo caipira, com abóbora, com... Eu só dou risada dessas coisas, né? Nada a ver. Só dou risada. A gente já fazia isso antes de ter o canal. Muito antes. Bem antes. Nem pensávamos nisso e já era, já de nós. Já estava na gente. Então não era com essa intenção, nem era para filmar, nem era para sair com nada. Nem YouTube tinha. É. Não tinha nem YouTube. Não existia nem YouTube. Não é com essa intenção que a gente faz. Deus é sabedor. É. Edna Maria Rodrigues Cali. Outra querida nossa que a gente sempre está conversando. Uma pessoa muito amável que Deus tem colocado na nossa vida também. O Francisco Souza. Francisco Souza, você está pertinho da gente, né? Você não está muito longe, não. Eu sei que você está aqui bem pertinho. Entrou uma pessoa no nosso canal esses dias chamado Reiane. Rejane. É Rejane. Ah, é Rejane, mas aqui tá. Ah, você é Rejane, eu conversei com ela. Ah, é Rejane, tá aparecendo Reiane. É, mas não é, é. Não, é Rejane. Um abraço pra você, Rejane. Deus abençoe você grandemente, viu? É, um abração pra Yara também, a Yara de Carapicuíba. Ah, gente, a Yara. Hoje nós estivemos lá, gente. Levando, nós levamos, com a ajuda de muitas pessoas, aquele berço pra filhinha dela que ia nascer as roupinhas. Ela tem o canal dela. Então vocês entrem lá no canal da Yara, tá bom? Façam uma visita lá, dê uma força pra ela. Maria do Carmo lá de... De? Fortaleza? É aquela que é nossa amiga especial lá contigo. Conversa com ela, ela é de... E agora? Eu sei que é lá do norte. É, eu não sei se é de Fortaleza. Não sei se é de Fortaleza, Ceará, alguma coisa assim. É, qual que é a outra cidade grande que tem lá? Bom, é nossa amiga especial, a gente chama sempre de amiga especial por causa do jeito que a gente aprendeu a chamar e pegou o jeito carinhoso. Seu José, esse aqui mora em Atibaia. É também? Ele é de Atibaia? De Atibaia. Seu José, a gente conversa sempre com ele, é uma pessoa, ponta firme, que Deus tem colocado na nossa vida também. Tem mais alguém? Tem, a Lindaura de Barra Mansa. Ah, Lindaura de Barra Mansa. Inclusive mandou a vídeo, foto, né? É. Mandou um vídeo. A foto da família pra gente conhecer. Aproveitando, Lindaura e o teu esposo querido, eu vou pedir um favor pra vocês. O vídeo que vocês gravaram ficou muito bom. Vocês gravaram assim, com o celular de pé. Aí fica difícil pra mim conseguir trabalhar ele no estúdio. Eu consigo virar assim, mas ele perde qualidade. Se vocês desejarem, mande outro vídeo pra nós, mas gravado assim, ó. Na horizontal. Tá bom? Porque daí sai, a imagem fica limpa. E na hora que eu coloco no estúdio para trabalhar com ele, fica bom. Bela, essa pessoa querida aqui, entrou a conversar com a gente esses dias atrás. Eu mando um abraço para você e para o teu esposo, de uma maneira muito especial. E vou mandar outro abraço agora para outra Cássia. Essa Cássia é minha filha. Para minha filha Cássia, meu genro e meus netos. Vamos lá? É o Isaías de Recife, que está sempre conversando comigo. Um abraço, senhor, para sua esposa. Eu não sei se vocês têm filhos, mas para toda a sua família aí, Deus abençoe vocês. Vamos ver mais gente aqui. Aproveitar que nós estamos aqui aguardando o pessoal, vamos aproveitar o tempo que a gente tem para fazer isso. Vamos ver quem tem mais aqui, tem bastante, né? Então enquanto você vê aí, vou mandar um abraço pro Léo, meu amigo aqui de Limeira, que inclusive eu trabalhei com ele. Abração, Léo, já tô com saudade, viu?
Vina Dias. Um abraço para você, Vina Dias. Esse dia a gente conversou e me pediu até um conselho sobre como podar a roseira, na época certa de podar a roseira. E eu passei para ela essa dica que ela quis. Os mosquitinhos estão aqui. E eu acho que ela deve ter... Tá quente aqui, gente. Agora temos o Carlinhos. O Carlinhos é um cafeicultor já premiado de São Bartolomeu de Minas. Um abraço para você, Carlinhos, e tua família. Assim que Deus nos permitir, vamos ver você, viu, meu querido? Deus abençoe. Janete, um abração para você também, viu, amiga? Tô com saudade. A minha amiga, minha ex-amiga de trabalho. Eu trabalhei com ela, né? Com ela, com o Léo. Tô com muita saudade desse povo aí que eu trabalhei, nunca mais vi por conta do coronavírus, não tive como visitá-los mais, mas assim que surgir a oportunidade, nós estaremos juntos novamente. Abração, Janete. Cristian Gentili, um abraço para você, um abraço para a família. Obrigado por essa fidelidade com o canal, esse carinho, não só para ele, viu? Para todos vocês. Os que passam, nos visitam também, se estiver vendo agora, saiba que o carinho também é extensivo a vocês. Neilce Veiga. Gente, essa pessoa aqui, ela é nossa amiga, inscrita do nosso canal. E hoje ela tem um canal também no YouTube, Neilce Veiga. Entrem lá, se inscrevam, conversem com ela. Ela é uma pessoa maravilhosa, está nos Estados Unidos, já falei dela aqui. Então, entrem e se inscrevam lá, tá bom? E um abraço para Dulce de Angatuba. Ô Dulce, você mandou só aquele pedacinho de vídeo para nós. Grava mais sobre você, para a gente pôr no canal, para a gente apresentar você para os outros inscritos. Eles vão gostar, Dulce. Vamos lá para mais uma pessoa. Ruth Sally Vitória, do Espírito Santo. Essa mulher é uma pessoa muito agradável, como todos vocês são. Ela é da Assembleia de Deus. E ela gosta muito de comentar os vídeos, a gente conversa, troca ideia. Então agora estou mandando um abração, tá bom? Vamos ver. Um abraço para Eni de BH. Oi, Eni, nunca mais nós conversamos. Belo Horizonte, né? Nossa, não faz tempo mesmo. Nazaré Pereira. Gente, eu já falei e volto a falar. Coisas de NASA é o nome do canal da Nazaré. Entrem lá, vocês vão gostar. Ela também lida com assuntos de roça. Deus deu para ela já uma chácara. É ela mais o esposo. Entrem lá, dão uma força para eles crescerem, inscrevam no canal, comente, canal, né, da Coisas de NASA, viu? Entrem lá, tá bom? Um abraço para Edinalva. A Edinalva é minha vizinha, gente, mas a gente quase nem se vê. É vizinha, assim, de rua. É uma amiga muito preciosa, já me ajudou muito na minha vida. Então, um abração para você, Edinalva. Tem um canal de uma pessoa muito preciosa, talvez vocês já viram. Ele grava fazendas e estradas que conduzem a sítios e tal. Wagner Sansão é o nome dele. Então, eu não tenho certeza, mas eu creio que é canal do Wagner Sansão. Entrem lá, mineiro. Mineirinho? E uma pessoa muito simples e está crescendo no canal por conta disso mesmo, por causa da docilidade que ele tem de lidar para com as pessoas. Entrem lá, canal Wagner Sansão, tá bom? Um abraço para a Neia, filha do seu Mari. A gente não conversou mais, Neia, mas um abração para você, tá? Continua nos prestigiando aí. Inclusive no meu canal, viu? Ah, é, gente, eu tô aqui falando, não falei. A Madalena agora tem um canal, tá bom? De tudo um pouco, Madalena Ferreira. Ela começou a postar, já tem 4 ou 5 vídeos postados. E são vídeos curtos. E a gente vai continuar dando essa força para ela, tá bom? Luiz Barba. O Luiz Barba conversou conosco esses dias. Ele, se não me falha a memória, nasceu em Ipuyuna. E hoje ele mora aqui no estado de São Paulo. Um abraço para você. Conversamos a última vez no dia 8 de agosto. Precisamos voltar a trocar ideia novamente, viu? Eu sinto falta. A Rosana de Mogi das Cruzes. Rosana, faz tempo que a gente não conversa, mas abração para você e tudo de bom para você e sua família. Eu tenho aqui a Rose. O DDD dela é 71, então eu não sei onde que é, mas ela já sabe ao saber que eu estou falando de DDD 71. Rose, um abraço para você, minha amiga. Deus abençoe.
Vou mandar um abraço também pro Eduardo, o ferrador, que nós conhecemos aqui nessa chácara, inclusive, fizemos uma matéria com ele aqui. É mesmo. Então, quando ele estiver assistindo, abração para você, Eduardo. Cícero Domingo Ventura, nunca mais você falou comigo, moço. Faz tempo, hein? Deixa eu ver aqui quando nós conversamos a última vez. 6 de agosto. Tá na hora da gente conversar um pouco mais, viu? E um abraço pra Fátima, que é colega da minha irmã Joaninha. E aproveitando também, um abração pra minha irmã Joaninha, que é a minha irmã mais velha. Então, um abração pra vocês duas, que são super, hiper amigas. Tudo bom pra vocês. Glória Cruz, você conversava comigo. Nossa conversa última foi dia 6 de agosto. Mas Deus vai abençoar você naquilo que você tá desejando, almejando, tá? Tô torcendo por você. Deus te abençoe e a família também. É um abraço pra Hélida Cristina Pires. Ela é do Rio. Não, é Hélida Cristina, da cidade de Pires do Rio. Hélida Cristina de Pires do Rio. Hélida Cristina de Pires do Rio. Sim, então um abração pra você e pro seu esposo. Eu achei que era Hélida Cristina Pires do Rio. É, é que eu marco assim na frente, então deu a entender que era Hélida Cristina Pires. Mas é Hélida Cristina de Pires do Rio. É Goiás, né? Pires do Rio? É. Gisela Vicente. Ó, esquecemos de você não, viu? Interessante que nós já tivemos uma amiga com esse nome lá no passado. Gisela Vicente Gisela também. Gisela Vicente. Uma pessoa também que, olha, a gente deixou saudade. Nunca mais a vimos porque mudou, foi para outra região, perdemos contato, não tinha WhatsApp naquele tempo. E assim vai. Gilmar Lopes, um abração para você. Seu DDD, 62. Então você sabe que é com você mesmo. Você tá mexendo, quer dizer, você deseja trabalhar com café, então você sabe que é com você que eu tô mandando um abraço. Nunca mais vem no canal, né, moço? E pra Suzana de Guapiara. Suzana, abração, querida. Gente, olha, a bênção de Deus tem sido muito grande na nossa vida. Porque se eu continuar rodando aqui, vai a tarde, o resto da tarde toda. E tanta gente boa que Deus tem colocado na nossa vida. Quer ver, ó? Suzana, DDD dela, 15. Então ela sabe que é com ela que eu tô falando. E outra Suzana? Outra Suzana. E assim... E nós vamos lá tomar um café agora, né? É, na verdade é. Nós estamos conversando aqui, mas eu estou com fome. Edna Cagliari, DDD 98. Deus abençoe você. Ah, eu vou levantar aqui, meu Jesus. Grandemente. E assim, aqueles que eu não mandei um abraço agora, nem a Madalena, por conta de ser muitas pessoas, se sintam abraçadas por nós, tá? Um abraço para todos vocês. Nós vamos... falar aqui vai bastante, ó. DDD 11, Marilene. Eu creio que é São Paulo. Um abraço pra você também. Deus guarde sua família. Cada vez mais. Custódio Silva, DDD 83. Também sabe que nós amamos muito você e tua família. E por aí vai, gente. Sintam-se abraçados. Agora nós vamos ali tomar um café. Já nos chamaram ali, então nós vamos tomar um café. Porque nós estamos gravando aqui hoje. Tá tendo uma festa de aniversário de casamento. Então nós vamos fazer foto, vamos fazer o vídeo e na medida do possível vamos passar para vocês. Deus guarde cada um. Um abração do Cícero, do canal Cícero e Madalena. Deus abençoe. De tudo um pouco, a Madalena Ferreira. E comentem, né? Se inscrevam, falem da gente para as pessoas. Para a gente ter mais amigos, cada vez mais. Deus abençoe a todos nós. Tchau.